Mas o Ricardo, eu gostaria de trotar uma pequena ideia ao pé da sua orelha seca. É, como eu posso te dizer, existe uma coisa que é o famoso é de praxe. Sim. É de praxe. Você me perguntou, ah, você recebe a turma aqui. Nós recebemos, a primeira coisa, é o famoso release. Sim. Release. Uhum. Explique-me para os labels o que é um release. Release nada mais é do que um currículo do artista. Um currículo do artista. Por onde ele tocou, quais são as influências, o que motiva o trabalho artístico dele. O que ele anda fumando. Isso é um release, é um release. É um release, é um release. E nós recebemos releases de vários artistas. Sim. O Ricardo, o Pian também tem um release, tem, não tem, é? Tem, tem. Como é que foi que você fez o seu release? Eu não sabia que eu tinha release. Você não sabia que você tem release? Não, não sabia que ele tem release, está aqui. E você, Ricardo, o piano, está agora em mais uma edição. É a primeira edição. É a primeira edição. Primeira edição de... Releases exóticos. Peraí, mas não tinha aquele negócio de cabelo? Cabelo? Como assim cabelo? Release tinge. Tem tendência também, ó. Tendência também. Fato é o seguinte, nós viemos aqui para mostrar que escrever um release é uma arte. É uma arte, é. Qualquer um que escreve um release. Eu posso fazer com essa voz, esse quadro? Por pouco tempo. Enquanto você ainda estiver vivo, você pode, okay, tá? Ok, tudo bem. Mas eu não respondo por si. O daquela cantora era mais especial que esse, não era? Qual que era? Release Regina. Release Regina. Aliás, é a nossa patrona. É, cantava esse quadro, fim, né? Releases exóticos. Release. Eu estou aqui com o release do Ricardo Piet. Gostaria de falar aqui algumas coisas que estão no release. Fala, Ricardo Piano. É cantautor, achei divertido isso, que é cantor e autor, diretor musical, multi-instrumentista, gestor cultural, deve ter até astronauta que se bobear, deve ter aqui também, né? Aí fala músico mineiro, taraná, lá, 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 lá. E aí angariamos algumas pérolas do seu release. Ricardo, tem uma regra desse quadro que, como é o primeiro dia, a gente vai ter que acabar explicando para os ouvintes como exatamente, é que funciona. Exatamente. Primeiro você vai relaxar os dedos dos seus pés. Vai sentir uma energia positiva subindo até o seu joelho. Imagine a uma luz cintilante. Azulada. Azulada. Cintilante. Pérola. Passando por todo o seu fêmur, atingindo a sua bacia, o seu estômago, não suas vísceras. Não, não é necessário. Primeira frase que eu gostaria de trazer de Ricardo Piano. O silêncio não é um estado natural, já que as palavras são o principal meio de dar sentido aos pensamentos. Vou mais! Na música, elas ganham um momento mágico e ressignificam o processo de conexão com as pessoas, consigo, com os outros e com o mundo. Enquanto ao pulsar, não há por que calar. Eita, profundo, hein? Eu não entendi. Pera, ô, bicho. Nunca soube o que você quer dizer. Portanto, que o seu comentário seja fofo. Qual o cacete de tipo de pessoa que escreve isso? A gente vai chegar a descrever isso aqui. Tem mais. Vai descobrir mais. Ele vai reconhecer que foi ele. Ele eu sei que não foi. Por que calar? É o disco dele, né? Convida-nos. Quem é que fala assim? Para uma descoberta musical. Busca despertar a voz interior que intui, move os caminhos, constrói, modifica e faz com que sejamos em essência. Essa voz interior, isso é esquizofrenia, né? Porque é uma voz interior que vai saindo movendo caminho, a pessoa acha que ela tá com o pé. Não. Isso chama outra coisa. O que que é isso? Cólica. É cólica, pode ser. É a voz interior. A voz grave, não é? Para Ricardo Piano, a graça das coisas está em sempre compartilhar. Que bonito. Peraí, a graça tá compartilhar? Compartilhar, segundo ele. Compartilha as notas que estão na sua carteira com a gente aí, vem. Vamos compartilhar aí. Tem mais aqui. Não tem mais ainda. Tem mais. Não é possível. Com mais de 15 anos de carreira, sua fase atual é marcada por ricas experiências no Brasil e no exterior. O músico ministra oficinas. Eu não sabia que era mecânico, é mecânico? Pois. E compartilha seus conhecimentos em espaços culturais na periferia de Belo Horizonte, que bonito, sobre temas como incursões musicais no exterior. É pra fazer vontade da turma que não pode viajar.
Olha só. Tá vendo? Tá vendo? Isso é maleficência da pessoa. Aí, aí, ó. Gestão de carreiras artísticas. Fazeres musicais, diferentes partes do mundo e processos de criação. Urtanga, no alto da sua fofura, qual que é a importância de você levar esses temas aí para a periferia? Irrelevância. Tudo bem. Não, mas Ricardo, mas aqui, aqui. Leva um tempo, como fugir de bala perdida, eu acho que vai ter mais adesão. Não, mais Ricardo, adesão, é. Mas a galera aqui já sabe. Então. A frase, a parte mais importante, deixou pro final. Ah, tá. Desde 2015... Em intensa dedicação à carreira internacional, Ricardo Piano circula e realiza pesquisas musicais pelo Chile, Uruguai, Colômbia, Argentina, África do Sul e Moçambique. Muito bacana. O que quer dizer isso? Não, tava tudo indo muito bem, até Moçambique. Quer dizer, né? Isso? Aqui, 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 ó, pega essa. Chile, Uruguai, não, Colômbia, Argentina, África do Sul e Moçambique. Rabinho, o que isso quer dizer? Dizer que ele não sabe falar inglês. Basicamente é isso. Ah. Então, foi no país que... E esse foi mais um... Releases Exóticos. Valeu, valeu.